Na década de 40, o rodeio já havia ganhado seu espaço em solo americano. Com a realização de eventos por todos os Estados Unidos, atraía muita atenção do público. We're in Los Angeles for the Great Western Rodeo as the top hands of the West compete for the last time in 1937. In the bareback riding contest, the Bronks are as ornery as ever, and the boys receive the last bumps of the season. O profissionalismo do esporte era iminente. Grandes cowboys se destacavam, montando os mais chucros e selvagens animais da época. Hooks on a barrel of TNT and you've got a bronco. After bouncing on the back of one of these fellows for a while, even the ground feels soft. Embora existia algumas experiências anormais, como esse vaqueiro montando em um touro na sela americana, e outras anormalidades dos dias de hoje. As mulheres também entravam para a história, com a realização de eventos femininos algo diferente e inovador para a época. E não estamos falando de três tambores. A mulherada da época montava em equinos e bovinos. Pense em uma mulherada bruta. It's Ladies' Day at Fort Stockton, Texas. All the fellas can do today is look, as the good-lookers strut their stuff in the all-girl rodeo. A década de 50 se mostrava promissora, mas estamos falando da década de 40. E nessa mesma época estava acontecendo a Segunda Guerra Mundial, e os Estados Unidos estava na linha de frente contra a Alemanha e o Japão. Depois de ganhar do Japão com os ataques das bombas atômicas, os Estados Unidos dominou o território japonês. Devido a 80% da tropa americana ser formada por soldados do Texas, Oklahoma, Nevada e Utah, muitos deles tinham ligação com o rodeio, ou até mesmo era um competidor de alguma modalidade. Os americanos, para mostrar sua soberania, acharam por bem realizar um evento. Qual evento foi esse? Sim, um rodeio, meus amigos, em plena terra do sol nascente. Realizado no Estádio Nacional de Tóquio, com a presença de militares das altas patentes do exército americano, as montarias ficaram por conta dos soldados, que festejavam a vitória americana com montarias. Os animais eram locais, alguns garrotes e potros da cavalaria americana. A casa estava cheia. Embora a guerra tivesse trazido devastação para o Japão, esse evento serviu para a apaziguação das nações.